fase defensiva. E por isso mesmo... Olha o Fafo com perigo, vai ficar isolado o Léo Teixeira e o golo! A variar o jogo, vai sair Didi, atenção, o desvio, é para o golo, Léo Teixeira vai chegar a ter o golo! Marca o Fafo! Marca Léo Teixeira, mais rápido, mais astuto do que Didi, faz o 1-0, falava... Atenção, este lance vai armar o mate, já armou a bola, bate e entra! Marca a equipa do Fafo aos 43 minutos! Não é por acaso, apesar de hoje existir aqui um ou outro espaço, sobretudo naquele tal passe e agora também naquele tal passe do Didi. E atenção, o Teixeira já está na área, puxa para dentro, puxa para fora, vai rematar, atira e o gol do Fafo! O camisola 10, nem, mas Nuno, o mérito é quase, quase todo para Léo Teixeira. O Léo entortou por completo, passou bem atrás e a possibilidade é juntar a equipa. Este passo está a sair muito bem, está a sair com frequência. Atenção, bola perdida, João Mato! Felgueiras e Canelas, sendo que logo atrás vem a Lusitana de Lourosa e São João de Ver, as equipas mais próximas dos lugares, cheia da frente. Atenção de novo à equipa do Fafo Areias, pé esquerdo. Lado defensivo da equipa do Sporting Braga, o passe é muito, muito bom do Léo Teixeira, progride aqui com grande rigor, bate o Codizan, que é um jogador também muito mais baixo, soube fechar, e hoje mesmo em vantagem do marcador, aqui grande, grande passe. Finalização, e está feito o gol! Atenção, a subida de João Santos, à esquerda, atenção ao Fafo, João Santos, atenção ao Fafo, pode fazer o 2-1, o Rijek fica para trás! Muito bem jogado pelo Fafo, aproxima-se muito rapidamente da área do Braga. E aí está o Léo Teixeira para tentar desequilibrar e o remate. A correr pior e não hesita também. 10 minutos, atenção a esta recuperação do Léo Teixeira e atenção que vai sair cartão. Que o Nuno Pedro... Mas agora atenção, Nuno, outra vez Areias a servir ali de pivô à boa moda do futebol, Léo do futsal, aliás, e Léo para mais. Está na área com perigo, puxa para dentro, não faz a finta, linha final, cruzamento, atenção. Dinho. Cruzamento é bom, cabeceamento, bola no poste, grande oportunidade. Tira Didi de qualquer maneira para lançar Léo Teixeira, atenção a Léo, já meteu uma velocidade acima, já passou pelo adversário, está na área, Léo, cruzamento e o corte. Atenção Léo Teixeira novamente, serve a Areia. Foi o Ângelo, procurou muito a zona central, aparece inclusive na frente do Niang. E agora o Léo Teixeira vai arrancar uma velocidade e agora vai sair de cartão. Olha, mas ele ouviu-me e meteu outra pilha. Mais um cruzamento, corte agora de Carlos Freitas. A bola em Léo Teixeira, já passou Léo Teixeira. Atenção a este contra-ataque da equipa do Fafo. Vai cumprir Léo Teixeira, 3 para 3, pode ser um...